1948, alguns frades franciscanos foram transferidos de Jerusalém a Amã e aqui fundaram uma escola que acolhesse crianças e jovens da capital jordaniana. Assim nasceu o Colégio Terra Santa. Congratulamos-nos com todos. Temos 50% de cristãos e 50% de muçulmanos. Mas para nós eles são os jordanianos, os filhos da nossa sociedade de Amã. E isso expressa o espírito de unidade, expressa o espírito da boa cidadania, sem distinção de categorias da sociedade. Della non distinzione tra le categorie della società. Acolhida que não se limita aos cidadãos jordanianos, mas, graças também à contribuição da Conferência Episcopal Italiana e, portanto, da Caritas, tenta responder à emergência refugiados. Acolhemos nos últimos anos os nossos iraquianos e sírios. Eles nem sempre acompanham facilmente os nossos programas, mas se procura também, com os nossos professores, de ajudá-los e dar-lhes uma atenção especial. O Instituto inclui para o ano letivo 2016-2017 1.320 estudantes, que vão desde a creche até as escolas secundárias. Essas últimas têm uma dupla oferta, uma de cunho humanista e outra científica, de acordo com os programas internacionais. Além das lições padrão, os estudantes participam de muitas atividades extracurriculares, que vão desde o teatro à música até os escoteiros ou esporte, que também envolve as famílias. Hoje a instituição de ensino, ou seja, a escola, tem sua importância e expressa o que Jesus disse no Evangelho: ser sal da terra e luz do mundo. Essere sale della terra e luce del mondo.